Antes de iniciarmos o Rosário da Paixão, peço que se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho para receber todas as notificações e para que este rosário alcance outras pessoas. Curta e compartilhe o amor de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vos adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. nós vos adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Nós vos adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Nós vos adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus.
pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Nós vos adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. pelos merecimentos de vossa paixão e morte, Perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Amém.